E, e onde estão André Barros e Priscila Andrade? Estão azulados também, direto dos estúdios da Nova Brasil FM? Podemos chamá-los? Alô, Pri! Alô, André! Sejam bem-vindos! Vai azulão! Vai confiança! Pri, e André! Bom dia, queridos! Pois é, bom dia, Sérgio Cusino. E hoje a gente abriu o programa com esse clima mesmo, né? Esse clima azulino, dragão do bairro Industrial. Esse time, esse clube que todos são apaixonados, independente aí, tem gente que torce para o Itabaiana, para o mas claro, tem uma animação, a torcida. Né, do dragão do bairro Industrial, ela tem realmente um que a mais, né? uma torcida bastante animada. E aí a gente parabenizou, claro, né, André? O confiança, é a toda a equipe aí, esse acesso à Série B tão sonhado. Bom dia, André. Bom dia, Priscila. Bom dia, Sérgio Cursino, telespectadores da TV Atalaia. Olha, essa subida do dragão, eu sei que você já falou muito, vai falar mais, mas a gente não pode deixar de chamar a atenção, inclusive aqui no rádio. Sobre a importância disso, porque tem uma importância na área turística também. O dragão vai ser importante para trazer gente para cá, vai ser importante para colocar Aracaju, Sergipe em destaque nacionalmente. Ele pode até não ganhar todas, né? eu espero que ganhe, mas ele vai estar levando o nome de Sergipe. É... Para Além de Visas do Estado de Sergipe, o que é muito bom, e vai trazer certamente muitos torcedores é, nos jogos é, que ele vai competir aqui em casa. Bom demais. Parabéns aos diretores, a diretoria do, do Dragão conseguiu algo realmente maravilhoso para a gente. 26 anos depois, viu, Corsino? Olha, muito bom. Agora, Sergipe, além dessa notícia boa, tem, né, virou notícia nacional com a desistência de dois procuradores do Ministério Público essa é a pimenta né? desde sexta-feira ela está ardendo aí e está ardendo para o presidente Bolsonaro que não esperava uma reação tão grande com a indicação do Aras o novo eh, homem forte do Ministério Público Federal aqui em Sergipe Ramiro Rockenbach e o Flávio Pereira o substituto dele decidiram não ficar à frente do Ministério Público Federal Aqui no estado, a partir da indicação do Aras, está dando o que falar nacionalmente e o pequeno estado de Sergipe sempre é ousado, né? graças a Deus, mostrando que as coisas aqui não seguem o curso normal das coisas por aí afora. Cocino, mas hoje aqui a gente está trazendo um assunto que é um assunto inédito. É um assunto que diz respeito à Petrobras. A Petrobras está de malas prontas para sair de Sergipe. Aqui conosco um dos diretores do Cid Petro para falar sobre esse tema. Um negócio horrível. Nós vamos perder até a sede da rua do Acre. Vai todo mundo embora. Não é isso, Priscila? Pois é, é verdade, André. Mais um assunto quente no nosso jornalismo aqui na Nova Brasil FM. Edivaldo Leandro, que é diretor do Cid Petro já, está aqui com a gente. Para falar desse possível encerramento mesmo das atividades da Petrobras aqui em Sergipe. Bom dia. Bom dia, Priscila. Bom dia, André. Bom dia a todos e todos os telespectadores. É, infelizmente, a gente tem... vem aqui mais uma vez. Para confirmar essa triste notícia E para continuar denunciando Essa política de privatização De entrega do que eu chamo O maior patrimônio material Da população brasileira né? Nós não admitimos E continuaremos lutando E é por isso que a gente chama a categoria petroleira E a gente chama todas as demais Categorias, todas as entidades Inclusive e principalmente Quando, como o André bem lembrou Na última sexta-feira Chamar a atenção dos políticos de Sergipe. Essa é a hora de todos os políticos de Sergipe mostrarem que estão do lado do povo sergipano. Porque todo mundo sabe, André é um cara muito bem informado, vocês aqui sabem muito bem que Sergipe, a história de Sergipe, se divide entre antes da Petrobras e depois da Petrobras. Depois da Petrobras, não só vieram outras indústrias para cá, como outras estatais, e aí o Estado se desenvolveu. Com essas medidas do governo, a Tendência é haver um esvaziamento não só da, da atividade industrial, como também das outras, das outras atividades comerciais que são, são puxadas por, por, por ela, as, principalmente a construção civil. Então, é, é, a gente vem aqui denunciar e vamos continuar a luta contra a privatização. Pois é, Sérgio. Vamos detalhar esse assunto aqui na nossa bancada, né, André? 1 é, de janeiro de 2020 é a data. Para o encerramento das atividades em Aracaju, na Rua do Acre, e em outras unidades. Se a Rua do Acre vai fechar, imagine o resto, né? É lamentável. Pois é, Sérgio Cursino. A segunda-feira começa aqui com bastante conteúdo na Nova Brasil FM. Um grande abraço para você, amanhã tem mais. Grande abraço. abraço a vocês, ótimo dia. Amanhã tem mais tudo de bom para vocês. Nova Brasil FM, minha gente. São 7 horas e 25.